Olá pessoal, aqui estamos com mais um vídeo, certo? Vai ser um vídeo bem fácil, na verdade eu não vou mostrar nada hoje. Apenas vamos a disponibilizar para vocês um pack, certo? Que foi selecionado aqui, com diferentes tipos de ferramentas para vocês utilizarem nos seus vídeos, certo? Quem faz a edição dos seus vídeos sabe o importante é ter diferentes tipos de ferramentas, certo? Ferramentas chama-se meme, chama-se efeitos de som, chama-se moldura, chama-se várias coisas, certo? Aqui eu vou disponibilizar para vocês efeitos sonoros, certo? Vários efeitos, efeitos para memes, efeito de tipo sininho, tem de todo tipo que você possa imaginar, tem, certo? Todos os efeitos aí de som, também vai ter músicas, certo? Música já com tipo música de zoeira, né? Muito de youtubers. Temos também Chroma Key, onde tem vários efeitos também para poder o utilizador ser jogado no Chroma, utilizar eles. Temos também efeitos de edição, fontes. Eu não vou mostrar tudo, logicamente. Tem efeitos de fogo, também para colocar em cima dos seus vídeos, ok? Tudo na faixa. Aí temos aqui efeitos de luzes, textura, transições. Essas transições aqui são bem bacanas também, certo? Então eu vou deixar disponível o link ali para você poder baixar e utilizar livremente o pack. Beleza? Fico contente de poder passar isso aqui para vocês. Com certeza vão fazer um bom proveito. Dá like no vídeo se gostou. Inscreva-se no canal, que em breve vou estar mandando mais alguns arquivos aí bacanas para vocês. Um abraço aí, até mais.